Vou passar para Alex. Alex, buenas noches. Saludos. Buenas noches para todo. Boa noite para todos vocês. Tá, meu nome é Alexandre Palma, eu sou engenheiro em ciência da computação aqui no Chile. Também fui líder estudantil do primeiro movimento dos estudantes do Chile, que a gente fez a primeira grande protesta aqui no nosso país contra o sistema neoliberal, né? O Chile é uma demonstração que o sistema capitalista e o sistema neoliberal fracassou, né? Aqui no Chile fracassou o sistema neoliberal, tão publicitado, né, que diziam que o Chile era um dos países líderes, mas a verdade saiu à luz, né, que com a crise do Chile, né, deu para ver que havia uma desigualdade social muito grande aqui no Chile. Porém, é muito importante fazer muitas aclarações para você na questão política, né? Eu sei que talvez muitos de vocês não gostem de falar de política porque os meios de desinformação, né, o sistema escolar tem colocado, e os meios de comunicação, como eu falei para vocês, tem colocado a política como uma coisa negativa, uma coisa ruim. Tem pessoas, inclusive até, que estão contra a política, ou querem separar a política do ser humano. Mas acontece que a espécie humana, né, o ser humano é um animal político, a gente é uma espécie que todas as âmbitos da nossa vida estão ligadas com a política. Porém, é tão importante que a gente tome consciência da importância da nossa educação, da nossa formação. As eleições no Brasil são fundamentais para a união da Latinoamérica. Se a gente pudesse unir toda a Latinoamérica em um só país, seria o país mais rico do nosso continente. E o povo chileno, o povo de Salvador Allende, está com o presidente Luiz Inácio Lula da Silva, porque a gente, o povo do Chile, o povo chileno considera o presidente Lula um presidente respeitável, um presidente que realmente representa o nosso continente. A gente até, como povo chileno, a gente sente que agora sim o Brasil tem um presidente de verdade, porque o outro presidente era uma palhaçada, na verdade. E a gente aqui no Chile estamos muito esperançados, né, que com a volta do presidente Lula, o Brasil possa definitivamente ser uma potência mundial, como era quando o presidente Lula ele esteve no nosso continente. Era um presidente muito respeitado, eu acho que um dos presidentes mais importantes do mundo inteiro. Porém, eu queria dizer também, né, que o nosso continente está muito convulsionado. As oligarquias, né, pretendem dividir a gente. Até o presidente do México, dia de hoje, ele disse que considerava uma falta de respeito, né, que pelo parlamento do Peru, do estado peruano, não tenha autorizado o presidente do Peru para poder viajar para um encontro latino-americano, né? O Peru está vivendo também um momento muito convulsionado, né? Por causa do poder judiciário que está em mãos dos mais ricos, da oligarquia peruana, né? Os Estados Unidos está por detrás disso. O povo chileno não tem a menor dúvida que os Estados Unidos é o responsável pela maioria das ingerências do nosso continente, e sua mão preta está lá no povo do Peru, e os Estados Unidos também está manipulando a mídia dos meios de comunicação no Brasil. Sinto muita, eu faço um chamado a estar alerta, a aprender a diferenciar o que é uma informação verdadeira do que é uma informação falsa, para que assim a gente possa não ser enganado. Dentro da minha experiência do mundo tecnológico, a gente está vivendo na era da informação, mas a gente nunca viu tanta desinformação, e a única forma de a gente combater a desinformação e as fake news é através do conhecimento e educação. A gente precisa usar as redes sociais para educar, para que o povo não seja enganado. Essa é a forma de dar poder ao povo.
E com essa reflexão, eu passo a palavra para o companheiro, companheiro Lúcio. Eu fiquei atento ao o Ortega. Ele citou uma expressão que é muito usada pelo Byung-Chul Han, um filósofo que estuda bastante o problema das redes, é a psicopolítica, né? Que é uma era que nós já conversamos algumas vezes, né? É uma era que nós vivemos agora inteiramente mergulhados, onde técnicas de manipulação e controle, elas muito mais do que sobre os corpos, que tradicionalmente colonizam nações, né? Fazendo a servidão, puxando a energia do trabalho, agora são os dados e as informações. Né? E o Luiz citou a infocracia. Né? E aí, escutando você, Alexandre, você é da área da ciência da computação, né? Me vem em mente, antes de fazer uma pergunta para que mais tarde você coloque aí o que você vê em relação aos Estados Unidos, né? Essa manipulação midiática, que eles ainda têm muita força, os Estados Unidos da América. Né? Por mais que a gente fale que os Estados Unidos ele está passando por um processo de uma certa desidratação perto do que já foi, mas eles são uma máquina de propaganda, eles são uma máquina de produção de artefatos psicolinguísticos muito fortes. Veja o que já aconteceu aqui no Brasil, né? A deposição de Dilma fabricada, né? Tudo que aconteceu aqui na América Latina, a tentativa na Venezuela, não é, Ortega? Desde 2002, Paraguai, Bolívia, e agora nós estamos vivendo um momento de uma certa tensão, porque Lula está eleito, né? Os sinais geopolíticos, de uma maneira aparente, são positivos no sentido do respeito às urnas, porém, internamente, né, enfatizando o que o Alexandre acabou de dizer, a desinformação e a convulsão psicossocial, né, a fabricação de caos, caos de rua, de la calle, né, caos para provocar a administração de percepção de que urnas foram fraudadas, de que não pode ser aceito esse resultado, isso ainda está aparecendo, né? O Brasil está vivendo um momento de uma certa turbulência nesse sentido, muito embora até o momento esteja respeitado o resultado das urnas. Está respeitado o resultado das urnas, né? E só para passar a palavra para a Maria, estava aqui só fazer uma colocação, que eu falei da infocracia, enfatizando tanto a fala do Alex, que a gente vive uma era que é necessário que o processo de educação, né, que é oferecido aos jovens, mas não só aos jovens, nós temos também adultos que retomam a educação, ele seja inclusivo para pensar a descolonização de memórias, para também oferecer dentro do político uma soberania. Né? Porque se nós só pensarmos numa soberania, digamos assim, da nação, mas não compreender que a soberania no campo digital ela é fundamental, né? Para você ter uma autonomia, nós deixaremos de entender e ficaremos à mercê de toda essa máquina de predição, aí eu uso a palavra técnica, Alexandre, de comportamento, né? Em que é possível provocar mesmo situações, acontecimentos, usando instrumentos psicométricos ou psicográficos que vão fazer qualificação e quantificação dos dados nossos, de Luiz, Maria, Alexandre, Catarina, de todos que estão aqui nos assistindo, para, a partir desses dados, eles serem usados, né, a favor de um outro tipo de dominação, tão ou mais terrível do que o que nós conhecemos classicamente como a colonização clássica dos corpos, porque agora são as mentes também que são alvos. É o medo, é a ansiedade, é o caos que é provocado, visando poder instalar uma desestabilização política, abalar um governo.